Que é isso na TV com Dona Irene, ainda o que é isso de verão. Dona Irene, hoje a gente optou por uma praia mais tranquila, uma praia sem muita badalação, uma praia que você vem pra curtir só as belezas naturais. É sim, tipo aquela música: moro onde não mora ninguém, onde não passa ninguém. E aqui a versão seria como? Grava onde não grava ninguém. Dona Irene, estamos em Ponta do Mel, uma das praias mais lindas do nosso RN. É linda mesmo. E agora, Dona Irene, sem demora, começou as chuvas, né? Aqui no Nordeste, graças a Deus, está abençoando obrigado, a gente com muita chuva. Obrigada. Mas preparamos um Coisa de Pobre. Como é que o pobre age na chuva, né, Dona Irene? No ar, Coisa de Pobre. Vai. Vai. Coisa de Pobre. Protetor de janela. Tudo é eu. E eu? E pra que isso? Pra proteger a janela, tá vendo não? Vem olhar. É só ver como é. Vem olhar como é pra você sacola ver. Sacola pra proteger a janela? É sim, pra não entrar água pra dentro de casa. Como é? É assim. Ah, tem direito com tal duro de gente? Entendi. Goteiras dentro de casa. Vai chover! E eu não já sei, vem ajudar, gente! Minha Maria! Pra quê? Você não sabe que aqui tá cheio de goteira na casa? Bora! Vai, pega mais coisa! Copo, qualquer coisa, qualquer coisa! Atraindo raios. Ele é o quê? Ganhei um umbigo. Ah, pois eu já nasci com o meu, né? Ah, engraçadinha, a raça dele. Ah, olha como é lindo, olha. Ele é raça dele. Não é seu, é meu. Cuide direito dele, viu? Xixi, eu vi, Jurema, um trovão. Solta o cachorro, faz. Solta o cachorro, menino. De cachorro. Fala, meu Deus, tem que desespero, Jurema. Fala, meu Deus. Não, que vai subir aqui, o que é que tem a ver? Vai mal. Menino, solta esse celular. Solta, menino. Isso é pai. Ai, menino, desliga. Tira da tomada. Ah, meu Deus do céu. Nojento. É bom. Nojento. É você. É pior, tá bom. É pior que o trovão, né? Desliga, senão queima. Olha, tá cheirando aqui, né? Ela fala em comida. Ai, Maria. Ah, que isso, esplaga. Jurema, é chamado capia, Fradi? Não, você tá vindo o trovão, não? É o quê? Vai chover. É? O trovão. E o que é que tem a ver, trovão? A chuva é lá fora, menino. Não, ah, pois quando tá chovendo, eu desligo a televisão, eu cubro a televisão da pira estumada da parede. Fala, mulher, sou mesmo. Eu. Afrodita, eu vou correr em casa fazer a mesma coisa, senão tem. Ah, meu marido.
coisa de pobre. Coisas de pobre, você quer dizer que você nunca colocou um pano no espelho? É, quer dizer também que nunca botou uma, eu digo? Sim. Uma vazia para parar a goteira. Ainda hoje tem Luan Santana e Bel Marques aqui no programa. Não sai daí não que a gente volta já já. Próximo vlog tem Quero Saber, viu? Porra, Lulu, vem? Vem, Luan Santana. Valeu. É pra você fazer assim. Que eu volto. A gente volta já já. Essa tarefa está cada vez mais difícil.